Fogueira? Mas por que a fogueira é a atração da festa? É isso que eu vou contar para vocês. Vem comigo? Maria e Isabel eram primas e muito amigas. Elas costumavam se visitar com frequência, mas já fazia muito tempo que não se viam. Isabel, então, resolveu que iria visitar Maria. Ela tinha uma surpresa linda para contar. Pegou então, arrumou suas coisas, subiu no seu burrinho e foi. Sobe montanha, desce montanha, sobe montanha, desce montanha, sobe montanha, desce montanha. Isabel chegou até a casa de Maria. Prima Maria! Maria veio ao encontro de Isabel. Elas se abraçaram e mataram a saudade imensa que estavam sentindo. Isabel então disse: Prima, eu tenho uma grande novidade para te contar. Mal podia esperar para encontrá-la. Maria ficou surpresa e perguntou: Conta, prima, eu estou curiosa. Então, Isabel contou a Maria que estava grávida e que logo, logo seu filho iria nascer. Elas conversaram, botaram todas as conversas em dia e chegou a hora de Isabel ir embora. Antes de ir embora, Maria perguntou: Prima, como eu vou saber do nascimento da sua criança? Isabel então disse: Prima, eu quero muito que você vá visitar o bebê quando ele nascer. E como eu vou saber quando ele nasceu? Olha, Maria, quando o bebê nascer, eu vou pedir que acenda uma enorme fogueira. E daqui de baixo você vai poder ver as chamas da fogueira e vai saber que o bebê nasceu. Mas, prima Isabel, como eu vou saber se é menino ou menina? Maria, se for menino, eu vou colocar uma bandeira no mastro. E se for menina, não terá mastro. Então, elas se despediram. Isabel subiu em seu burrinho e foi embora. Sobe montanha, desce montanha, sobe montanha, desce montanha, sobe montanha. Isabel chegou à sua casa. Passaram-se os dias e chegava o mês de junho. Maria foi estender as roupas no varal e quando ela olhou para a montanha, ela viu uma enorme fogueira. Ela sabia que o bebê de Isabel tinha nascido. Maria então se preparou para ir visitar a prima. E ela avistou um mastro com uma bandeira. Sabia que era um menino. Maria foi visitar Isabel. Quando chegou, viu um lindo menino. Isabel disse que o nome dele era João Batista. Ele havia nascido no dia 24 de junho. E é por isso que, tradicionalmente, no dia 24, as pessoas costumam acender enormes fogueiras em comemoração ao aniversário de João Batista. Esta é a lenda da fogueira de São João. Eu sou Tati Ribeiro, contadora de histórias.